que realizando uma operação aqui no bairro Cristo Redentor, né? Em razão de muitos moradores de rua, a comunidade realmente está clamando por nossa intervenção e a gente estava realizando a operação aqui hoje. E nós recebemos a informação desse cidadão, que ele estava morando aqui no bairro Cristo, né? E nós viemos verificar a residência e quando a gente chegou ali na entrada, ele já saiu correndo. Quando ele percebeu a nossa presença, ele já saiu correndo, pulando muros, né, e alguns telhados das residências ali. A gente tentou cercar todo o quarteirão, mas provavelmente ele já tinha conseguido sair. E agora a gente vai tentar levantar maiores informações para tentar prendê-lo. Agora, vocês foram em todas as casas aqui, não mediram esforço para tentar localizá-lo, né? Provavelmente aqui ele não está, porque praticamente todas as residências nós olhamos, pessoal chegando do serviço agora, né? Algumas pessoas até solicitaram que a gente olhasse as residências, né, que estavam fechadas, e até o momento a gente não conseguiu localizá-lo. Agora, esse trabalho vai continuar, né? Porque não foi preso hoje, que a polícia vai cessar as atividades. Isso aí continua, né? Com certeza, não só ele, né? Todas as pessoas que são expedidos mandados de prisão em seu desfavor, a gente tenta levantar informações para efetuar a prisão. Autores de homicídio também, né, que foram expedidos mandados, a gente tem essa relação desses mandados e a gente está sempre levantando informações e tentando prender esses foragidos da justiça. Ele, a informação de que ele teria deixado, inclusive, uma criança de colo para trás, que na chegada dos militares ela estaria chorando, procede? Exatamente, nós entramos dentro da residência quando ele saiu correndo e nós olhamos pela janela, uma criancinha, né, bebê ainda, estava sozinha na sala, no tapete da sala, e alguns minutos depois a esposa dele mora aqui nas proximidades, ela chegou, né, para ficar com a criança. Muito provavelmente ele correu e ligou para ela e passou a informação que estava evadindo das equipes, né?